Eu fiquei com bastante medo, eu tive muito receio, porque eu nunca me imaginei dando aula de geografia. Eu sou formado em história, eu achava que eu ia atuar apenas na história. Eu tive colegas, por exemplo, que chegaram super apaixonados e querendo dar aula, e quando foram para a prática perceberam que não era exatamente isso que eles estavam imaginando. Mas o que acontece é que, por exemplo, alguns preferem história, outros preferem geografia. Eu ouço bastante isso, assim, de ah, a aula de história é mais legal do que geografia. Geografia acho chato. Oi, povo, muito que bem, muito prazer. Eu me chamo Robert Marley e esse é mais um vídeo do canal. Hoje eu vim aqui responder algumas perguntas que vocês mandaram tanto na aba comunidade quanto no post que eu fiz lá no meu Instagram, Robert Marley Underline. Se você não me segue ainda, aproveita logo para me seguir, que eu tenho compartilhado esporadicamente algumas coisinhas sobre a minha realidade, a minha rotina agora como professor, dando aula de duas matérias: História e Geografia. Isso mesmo, eu fiz um post aqui na aba Comunidade. Tem algumas semanas já em que eu revelei tanto a minha formação, né? Para quem não sabe, eu sou formado em História, formei há poucos meses. E depois eu comentei para vocês que eu tinha sido contratado para dar aula de História e logo em seguida, 2 semanas depois, dando aula de História, teve a possibilidade de eu ministrar também a matéria de Geografia. E eu acabei topando. Então, eu estou agora dando aula para o ensino médio de História e Geografia. E aí, eu pedi para vocês mandarem questões sobre a realidade com a sala de aula, sobre educação, sobre rotina de professor, tudo isso. Qualquer questão que tivesse nessa seara que fosse de interesse de vocês, para responder aqui em vídeo, beleza? Então, vamos lá. Vai mesclar aqui tanto o print do Instagram quanto o print do YouTube, beleza? Vamos para a primeira pergunta. Me chamo Nath, perguntou. Eu vou ler aqui no computador, tá, gente? Por isso que eu vou virar o olhinho para cá, eu vou colocar o print aqui na tela. Como foi saber que daria aula de geografia também? Existia uma certa dificuldade para a adaptação? Olha só. Como foi saber que eu ia dar aula de geografia? Primeiro que eu topei. Eu escolhi dar aula de geografia porque teve a proposta para mim. Eu fiquei com bastante medo, eu tive muito receio, porque eu nunca me imaginei dando aula de geografia. Eu sou formado em história, eu achava que ia atuar apenas na história. Fui um pouco ingênuo nesse sentido, né? Porque, enfim, a realidade da educação no Brasil não é essa de ingenuidade de pensar que você se forma em uma coisa e atua apenas essa única coisa. Vou falar mais sobre isso mais pra frente, em próximas perguntas. Mas o ponto foi que teve essa proposta, eu pensei muito se fazia sentido para mim, para minha fase da vida agora. Tive muito medo de não conseguir conciliar com história e geografia, porque eu não tenho anos e anos de experiência dando aula de história. Eu tenho pouca experiência também, coisa de 1 ano para cá. Então já seria um desafio, porque eu ainda estou nessa fase de professor iniciante em história. Imagina em geografia que eu não tinha e não tenho essa formação. Então eu tive receio, mas eu pensei e vi que fazia sentido para mim, por isso que eu topei, pelo desafio. Eu fui corajoso em tentar perceber que vamos encarar esse desafio vendo o que dá, e foi isso que eu pensei quando eu aceitei dar aula de geografia também. A outra pergunta, que ela fala sobre a dificuldade de adaptação, se existiu. Eu confesso que não. Eu achava que seria muito mais complicado do que foi. Eu consegui tirar de letra, porque eu fazia minha lição de casa, estudava, me planejava, me programava para estar lá dando aula também de geografia. Eu achava que seria muito mais complicado e muito mais distante, assim, esse processo para conseguir chegar e me adaptar. Mas fluiu bem até, tá? Foi mais tranquilo que eu imaginava. Próxima pergunta é de Clara Costa. Ela perguntou para mim o seguinte: boa tarde, lindo. Então, também faço história, primeiro semestre. Isso quer dizer que também podemos dar aula de geografia? Conta pra gente como está sendo essa primeira experiência. Torcendo por ti, coraçãozinho. Muito obrigado, meu amor. E sobre essa primeira pergunta de se alguém que é formado em história, por exemplo, pode também dar aula de geografia, o que acontece é que a gente vive no Brasil. É isso que eu estava introduzindo na outra pergunta e vou aprofundar um pouco mais agora. É muito comum acontecer no sistema educacional brasileiro de você ver um professor que tem uma formação específica que dá aula de outras matérias também que são similares, na maior parte das vezes, daquela matéria que ele tem a sua formação. Então, quem nunca, por exemplo, teve um professor que era de matemática e física, ou de história e geografia? Eu já tive isso quando eu era estudante na escola, e eu percebo que isso acontece muito também, de professores que dão mais de uma matéria. Na escola que eu trabalho, também tem um professor que dá aula de filosofia e sociologia, sendo que ele só é formado em sociologia. Então, isso acontece bastante. O ideal seria que tivesse um professor formado naquela área, naquela ciência,
para poder aplicar aquela disciplina. Mas na prática não é isso que acontece. Sobre a minha experiência, né, que ela pergunta também disso, eu acabei falando um pouco na pergunta primeira feita por Natália, mas tem sido massa, tem sido um grande desafio. Cada semana é uma semana assim, eu tenho que respirar, tentar pensar positivo, estudar sobre aquele tema, me preparar e ir lá aplicar o meu conteúdo. Eu tenho aprendido muito, muito, tanto de história quanto em geografia. No caso, né, como professor nas duas matérias, cada semana é um aprendizado diferente. Então eu percebo que esse é o grande saldo positivo. Próxima pergunta é de Nogueira Ingrid. Ela perguntou o seguinte: dá dicas para quem ainda está na formação, para a área da docência. No meu caso, faço letras. Abraço. Olha, o que eu falo para você que está na formação, na licenciatura, tanto em letras, como é o caso de Ingrid, quanto qualquer outra licenciatura que seja, é para você se jogar desde logo, assim, desde o começo do curso, na prática. Vai para a sala de aula, vai aprender a dar uma aula, vai tentar fazer parte de projetos que te coloquem em contato com a realidade da docência, porque é assim que você vai saber, vai entender se é o que você quer para sua vida ou se é o que você não quer. Eu tive colegas, por exemplo, que chegaram super apaixonados e querendo dar aula, e quando foram para a prática, perceberam que não era exatamente isso que eles estavam imaginando. E acabaram desistindo, ou trocando de curso, ou se jogando mais na área acadêmica, optando por não trabalhar necessariamente na docência, dando aula. Então, assim, acontece bastante isso. E o que eu falo, assim, de principal dica para quem faz licenciatura é essa: vai trabalhar, vai para a sala de aula, vai perceber se é isso mesmo que você quer fazer ou não, tá? Porque uma coisa é a teoria e outra coisa é a prática. Elas estão caminhando juntas? Também. Mas a prática também tem as suas singularidades, peculiaridades, que só vivendo para saber. As próximas perguntas eu achei bastante curiosas, tá? Foi feito pela mesma pessoa. Eu vou responder aqui rapidamente, mas falar um pouco mais sobre isso também. Marcelo Correia, ele perguntou o seguinte: a primeira pergunta dele foi: na faculdade de história vocês estudam direito constitucional, etc.? Não. Isso de direito a gente não vê na faculdade de história, fica mesmo na graduação em direito. Então, se você não quer fazer direito, se você vai para a história esperando algo próximo ao direito, repensa, tá? Porque assim, história é história, direito é direito, a gente não aprende nada de direito constitucional, nem qualquer outra área de direito na graduação em história. Fechou? Próxima pergunta de Marcelo também. Ele perguntou: historiador fica ateu? Eu achei essa pergunta bastante curiosa, porque assim, não, gente, isso não acontece. Eu, por exemplo, entrei no curso de história católico, né, com a formação católica, cristã e tal, e hoje ainda me considero cristão. Eu não frequento, não tenho nenhuma instituição ali que eu sou assiduamente um frequentador, mas eu acredito em Deus, eu não virei ateu. Muita gente que está no curso de história também não virou ateu. Tem pessoas que fazem que até hoje seguem os seus credos. Isso não é uma questão, nem na graduação, nem depois, nem antes, não tem que ser uma questão, tá? Você tem contato com pessoas que professam religiosidades diferentes, que pensam a religião cada um à sua forma, e você tem contato com essa pluralidade, tá? Que representa o Brasil. Mas não tem essa ideia de você fazer um curso de história e chegar no final você vira ateu. Muito pelo contrário, você faz o que você quiser, o que faz sentido para você, tá bom? Então fica tranquilo quanto a isso, porque o historiador não vira ateu necessariamente. Você só vira se você quiser mesmo. Bora para a próxima? Guilherme perguntou o seguinte: como é ter bastante conhecimento de coisas complexas na cabeça e ter que simplificar e reduzir isso para adequar ao nível do ensino médio? Achei essa pergunta bastante curiosa. Isso de simplificar o conhecimento que parece ser complexo, como que eu transporto isso para a realidade do ensino básico, mais especificamente ensino médio, que é a turma, o grupo que eu trabalho, né? Olha só, eu não acho que há uma grande dificuldade, que é um grande desafio eu transformar esse conhecimento complexo em algo mais simplificado. Primeiro que a minha ideia central na sala de aula, e eu acredito que todo professor pensa nisso, é querer se comunicar. Você querer dar uma aula e ser bem entendido, né? Para que haja ali uma comunicação fluida entre você, que tem uma formação, uma instrução acadêmica sobre aquele tema, aquela matéria, e os alunos que estão ali aprendendo um pouco mais sobre. Então, quando eu preparo uma aula, eu tenho em mente isso: como que eu construo esse conhecimento, como que eu pego esse conhecimento e transformo em algo que seja entendido. Não é um desafio no sentido sempre muito sofrido, penoso, meu Deus, eu sei muito e eles sabem pouco. Eu não penso dessa maneira hierárquica. Eu acho que isso é muito errado também. O que eu quero é manter a comunicação, então é um movimento bem natural de você pegar o que você sabe mais e tentar fazer links para passar esse assunto e ser bem entendido
em uma aula. E os alunos também sabem muitas coisas que são complexas, sobre vida, sobre visões de mundo e afins. Então, na sala de aula, eu não estou apenas como uma figura que vai estar ali ensinando o que é certo, o que é errado, como que pensa a história, como que deixa de pensar. Eu também estou ali para aprender o que é que eles têm a me ensinar sobre o repertório sociocultural, sobre onde que eles aprendem a história em outros espaços que não a sala de aula, porque a gente tem uma variedade de possibilidades para você ter acesso ao conhecimento histórico. Então, por exemplo, em filme que você assiste, um documentário, uma música que você ouve que remete a algum período histórico, então eu acabo aprendendo muito com essa troca, percebe? Porque eles também têm muito a me ensinar e eu aprendo demais e constantemente. E para finalizar, eu selecionei aqui outras duas perguntas últimas de Clara Pinto. Ela fez duas questões que eu achei muito, muito massa, assim, para pensar sobre a docência, sala de aula e afins. Ela falou o seguinte, ó: você se sente respeitado pelos alunos? E a segunda foi: como é dar aulas de matérias diferentes para as mesmas turmas? Vamos lá para a primeira pergunta. Se eu me sinto respeitado pelos alunos? Sim, eu me sinto muito respeitado pelos meus alunos, porque desde que eu cheguei na sala de aula, eu tento criar uma relação bacana, eu tento mostrar que eu tô ali como uma pessoa que eles podem contar, mas o momento de aula é momento de aula, no sentido de eu quero ser respeitado, eu quero ser ouvido, eu quero que eles estejam ali prestando atenção e lançando questões para que a gente construa uma aula dinâmica e interessante para todo mundo. E assim, o fato de eu parecer um cara bastante novo, e eu realmente sou, poderia ser um ponto de tensão também, né? Porque eles poderiam, por exemplo, me confundir como aluno, não me respeitar porque eu pareço ser mais um deles, no caso, mais um aluno. Eu tinha esse receio também, mas quando eu fui para a sala de aula, na prática, vivendo, eu percebi que dá para a gente pensar em estratégias e formas para conquistar esse respeito, porque eu acho que o respeito é conquistado e não comprado ou na base da imposição. Então, sim, eu acho que os meus jovens me respeitam muito, muito, muito e eu também os respeito bastante. Antes de responder a última pergunta de Clara, eu só queria falar o seguinte: nesse vídeo aqui eu selecionei algumas para responder, não deu para responder todas que foram enviadas no Instagram, principalmente, eu recebi várias questões. Mas se você gostou desse vídeo aqui, desse formato, eu posso preparar um outro vídeo respondendo mais perguntas também sobre. Posso fazer um outro post na aba comunidade, que é a possibilidade que você tem de novo para lançar a sua questão, caso você não colocou nessa primeira, ou no Instagram também. Então me segue lá que a qualquer momento, se for interessante para vocês, né, comenta aqui se vocês querem, eu posso estar abrindo lá uma caixinha de perguntas e lançando para vocês mandarem suas dúvidas sobre a docência, trabalho com educação e tudo mais, tá bom? Mas agora bora lá para a última pergunta de Clara, que ela falou o seguinte: como é dar duas aulas de matérias diferentes para as mesmas turmas? Olha, eu confesso que é bastante curioso, né, fazer isso, mas os alunos não confundem, não. Eles conseguem perceber quando é história, quando é geografia, até porque eu falo isso, né, eu coloco no quadro: hoje é história, amanhã é geografia, não sei o quê. Mas o que acontece é que, por exemplo, alguns preferem história, outros preferem geografia. Eu ouço bastante isso, assim, de a aula de história é mais legal do que geografia. Geografia acho chato, de maneira geral. Ou tem alunos que não gostam de nenhuma nem outra. Ah, professor, eu já ouvi muito isso na sala, gente, assim, algumas vezes, de falar assim: o senhor é o auge, né, gente? Olha a minha cara aqui para ser chamado de senhor, mas enfim. O senhor é muito legal, mas a sua matéria. Não gosto de história, eu não gosto de geografia. Aí eu, gente, mas e aí? Tem que ter aula. Bora sentar para acompanhar a aula. Juro que eu vou tentar fazer uma aula diferente, uma aula legal. Aí eu fico conduzindo eles assim para tentar animar um pouquinho, né? Porque não é todo mundo que gosta de história e geografia, isso acontece também. Eu era aluno, tinha matérias que eu não gostava, então eu super compreendo eles também. E não levo pro pessoal. Eu acho que isso é muito diferente, assim. Uma coisa é a minha pessoa, a minha personalidade como professor ali na sala de aula, interagindo com eles. Outra coisa é o conteúdo que eu dou. Tem alunos que não gostam mesmo e vida que segue. Mas, respondendo a pergunta concretamente, né, como é dar aula de matérias diferentes para turmas diferentes, é legal, porque eu me vejo em versões diferentes também, como professor de geografia, como professor de história, que apesar de ser bastante similar, né, os conteúdos, porque faz parte das humanas, também há muitas diferenças. Então, eu me relaciono com essas facetas de forma também bastante diferente. Eu tenho que criar estratégias diferentes para cada matéria, para cada turma, e a mente não para de pensar, não para de funcionar. O que é muito legal, porque eu gosto de ser testado, eu gosto de ser desafiado também. Então, para mim, representa tudo isso. Tá bom? Bom, agora eu fico por aqui. Muito obrigado por você que viu o vídeo até o final. Se você gostou, não esquece de deixar um like aqui. Curte o vídeo antes de ir embora, pelo amor de Deus. Se você gostou, chegou até aqui, dá o seu like. E se inscreve no canal também se não for inscrito, beleza? Agora eu fico por aqui. Tchau!
Um grande beijo e até o próximo vídeo.